batidinha e ondulação. A gente pode imaginar a batidinha para a lateral. Da seguinte forma, é como se você transferisse o peso e só batesse para a lateral quando você, por exemplo, vai pegar alguma coisinha na geladeira, que você quer que a porta feche mais rápido. Hoje em dia não, que as geladeiras são novas, mas sabe aquelas geladeiras antigas que a porta não fechava e você tinha que fazer isso aqui? Ou então, quando a borracha da geladeira tá velha, você também faz isso aqui. Casa de tia, de vó, às vezes você precisa fazer isso aqui pra geladeira fechar. Ou então, quando você saiu do carro com compras, tá saindo do carro e você precisa, bum, bater a lateral pra fechar. Essa batida lateral pode ser feita aqui. Pode ser feita aqui. Lateral é isso. Up. Lateral. Percebeu que tem uma diferença sutil? Pois é, existe uma diferença. Respira, solta o ar. Vamos trabalhar a batida lateral. Ondulação. 8. 8 para frente. Respira. Lateral. Pé inteiro. Faz pequeno, se a amplitude for muito grande, vai dar dor aqui, ó, na inserção do fêmur. Amplitude pequena, contrai o glúteo para brecar. Contrai, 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 contrai. Braço. Encaixa e desencaixa. Respira. Peito, abdômen, quadril, joelho. Peito, abdômen, quadril, joelho. Concentra. Relaxou, alonga o tronco à frente para relaxar a lombar. Muito bom. Obrigada por ter ficado comigo até o final desse vídeo. Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Siga no Instagram, @patriciacavalcanteoficial, @patriciacavalcanteoficial. E caso você queira receber dicas, áudios e um complemento, eu tenho um canal exclusivo no Telegram. O link para esse canal vai estar aqui na descrição desse vídeo. Um grande beijo e eu te vejo no nosso próximo vídeo.